pessoal, um abraço a todos, vem com vaga, nação colorada, noite de Inter e Corinthians, Campeonato Brasileiro. Qual o time que joga? Alan Patrick vai pro jogo e Gabriel Carvalho. E por que um titular contra o Vitória simplesmente não está no banco de reservas? Maurício, tá confirmada a informação. Vamos bater um papo sobre o Inter e, claro, vou trazer aqui o palpite do Vaga KTO. Já faz o seguinte, já te cadastra na KTO, tá? E pega 20% de free bet. É isso mesmo, usando o cupom VAGUINHA. 20% no primeiro depósito. KTO.com. Eu quero 10 cadastros novos hoje, tá legal? Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência, todos vocês que vieram agora para o canal, se inscreveram agora no canal atendendo o meu pedido. Muito obrigado de coração. E você que está vendo o vídeo e ainda não está inscrito, te inscreve no canal do Vaguinha, tá? Obrigado pelo carinho, pela confiança. Mais uma informação em primeira mão que vai se confirmar. Que é a venda de Matheus Dias para o futebol europeu, para a Dinamarca, tá certo? Que não é, né, top na Europa. O futebol dinamarquês não está entre os principais, né, campeonatos do mundo, muito pelo contrário, mas surgiu uma oportunidade, a negociação está em andamento, conforme informei, hoje é quarta, na segunda-feira à noite, eu trouxe a informação, quem acompanhou o canal sabe disso, que é mais uma em primeira mão, e o Matheus Dias não está relacionado para o jogo contra o Corinthians. O cara foi titular contra o Vitória e não está relacionado. Vocês podem dizer o seguinte, não, a Vaguinha, mas aí ele foi muito mal, o Coudet pegou e tirou ele do jogo. Tirou do Grenal também. Não, o Coudet não faz isso. Tá? O Coudet não faz isso. Matheus Dias está fora porque há uma negociação em andamento. Ah, essa é a informação, o Inter não confirma, obviamente, mas tem uma negociação em andamento com um clube da Dinamarca, tá? Não sei qual é o clube, tem muita gente que faz copia e cola aqui do canal do Vaguinha, pegaram já, algumas páginas já pegaram e já botaram lá, é o Midland, que foi uma conversa que eu tive com o Simon Bianchini, e a gente, e o Midland é um time que disputa campeonatos continentais por lá. Mas eu não tenho essa informação, tá legal? Tomara que entre uma grana boa aos cofres do Internacional, para os cofres do Internacional com a venda deste jogador. Essa é a ausência que chama a atenção. Tem duas presenças aí que também chamam a atenção. Uma delas já antecipada aqui no canal do Vaguinha. Luca Drummond, 1,89m de altura, jogador que era do São Paulo, ficou 8 anos no São Paulo, base do São Paulo. Não renovou o contrato, veio para o Internacional agora em janeiro, numa mudança de estratégia do Inter de ataque ao mercado de categorias de base. O Inter, na gestão Grossi, estava trazendo jogadores mais jovens e agora houve uma mudança com a saída do Grossi. O Inter está contratando jogadores de 17, 18, 19 e é o caso do Luca Drummond, que tem 20 anos de idade. Fica à disposição do técnico Eduardo Coudet. Por quê? O Luca está com a delegação, mas a gente não sabe se ele tem condições. O Alário deve começar jogando e o Luca Drummond fica ali, né, de sobreaviso, né, para jogar contra o Corinthians e até o clássico Grenal. Alan Patrick. A presença de Alan Patrick na relação. O que eu descobri? Que o Alan Patrick, por ser uma liderança... E muita gente questiona essa liderança do Alan Patrick, mas eu tenho informações de bastidor, gente. E aí eu tenho esse papel aqui, né, que é fazer esse meio campo. O Alan Patrick é um cara que circula no meio de todos os grupos, dos microgrupos existentes no elenco do Internacional. Tem o grupo dos estrangeiros, tem o grupo dos jovens, tem o grupo dos caras mais experientes. O Alan Patrick, ele consegue transitar e é uma liderança. E por exercer essa liderança... Ele está lá como capitão do time, acompanhando a delegação em um momento tão importante para o Inter, de 2 jogos contra Corinthians e Grêmio, onde o bicho vai pegar. Então o Alan Patrick está lá com a delegação, está fora do jogo contra o Corinthians, e aí o que me disseram é, ele tem uma pequena possibilidade de jogar o Clássico Grenal. Vai depender muito do organismo dele, da reação
da lesão muscular que ele teve. Tratamento é dia e noite, tá? Com laser, com fisioterapia, para que ele possa pelo menos ficar no banco de reservas no Clássico Grenal, tá? Essa é a informação. Mas eu, assim, ao receber, e aí é subjetivo, tá? Mas ao receber a notícia de que ele pode jogar o Clássico Grenal, que tem uma pequena chance de jogar o Clássico Grenal, fiquei um pouco assim, meio que na dúvida, tá? Na dúvida em relação ao aproveitamento dele. Chove e chove forte em Porto Alegre, neste momento que estou gravando o vídeo. Gente, time para o jogo contra o Corinthians. Gabriel Carvalho será titular? Não. Gustavo Prado, com alguma possibilidade do Gustavo Prado ser titular, tá? A tendência é um time mais forte que o time que começou o jogo contra o Vitória, sem olhar para o Clássico Grenal. Foi isso que me garantiram. O Inter tem jogadores pendurados, entre eles o Fernando, e me disseram, não tem, ninguém olha para Grenal aqui. Estamos olhando para o jogo contra o Corinthians, e tem um detalhe, o Coudet não pode se dar o luxo de olhar para o Clássico Grenal. É um momento onde ele está sendo muito pressionado, e ele tem que vencer os jogos. Vencer os jogos. Claro que o Grenal tem outro peso, mas ele sabe que tem que ganhar. Tem que ganhar. Do Corinthians também, que é um rival que a gente tem. Então, o provável time do Inter para o jogo contra o Corinthians: Fabrício, Bustos, o Vitão tá fora, tá suspenso. Acho que aí pode aparecer o Igor Gomes ou o Mercado do lado direito. Se o Mercado não for o cara do lado direito, e aí eu acho que pode aparecer no lado esquerdo, aí Igor Gomes e Mercado, ou Mercado e Robert Renan, com o Renan na lateral esquerda, tá? Fernando como possibilidade também para ser zagueiro, mas como o Thiago Maia jogou e não foi bem contra o Vitória, acho que o Fernando pode jogar posicionado com o primeiro volante. Arangues e Bruno Henrique, Wanderson e Wesley com Alari no ataque. Acho que é esse o time que começa o jogo contra o Corinthians, 9:30 da noite. Estarei na transmissão da Rádio Gaúcha, tá? Rádio Gaúcha, YouTube de GZH, 9:30, Inter e Corinthians. Gente, hoje eu vou no palpite simples na KTO, tá? Palpite simples. Vitória do Inter, tá pagando 2.28, é uma odd muito boa, tá? Vitória do Inter, 2.28. Vitória simples do Internacional. Mas ali você pode criar aposta, você pode... Tem o Odão, dá uma olhada lá. Tem jogos da Eurocopa para você brincar. Vai no cadastro, aproveita o dia de chuva que tu vai ficar em casa, de home. Dá uma passadinha na KTO, faz um cadastro, que é muito importante para mim. Aliás, muito importante para mim é a inscrição de você. Se tu chegou até aqui é porque tu curte o meu conteúdo. Então só aperta no botãozinho ali, inscrever-se. Tá legal? Vitória do Inter contra o Corinthians. Depois vamos com mais moral para o Clássico Grenal. Obrigado a todos pelo carinho da audiência. Até a próxima. Tchau, tchau.